todos os fins de semana, adolescentes fazem corridas em Lemon Tree Passenger, Nova Gales do Sul, Austrália. Esses adolescentes arriscam suas vidas andando a altas velocidades na esperança de ver o fantasma que acreditam atormentar esse trecho da estrada. O vídeo a seguir foi postado pelo usuário do YouTube, Xander Tupou, que alega ter flagrado o fantasma com a câmera. Oh, meu Deus! Ele tá aqui! Que droga! Que droga! Não, não acredito! Isso é muito ruim! Cara, você não acreditava. Agora acredita em mim? Ah! Não devíamos ter feito isso. Agora já era. Quer fazer isso de novo? Ninguém vai acreditar nisso. O que é isso? O que aconteceu? Tá de brincadeira? Temos que ir. Meu Deus, tá de brincadeira! Vamos morrer! Ai, isso não... Foi embora, acabou.
Foi mal. O cachorro comeu o ser, mas pode ficar comigo. Toma aqui. Caramba, eu não entendo esse mapa. E você entende de mapa? Só perguntei. Me dá aqui. Que tal a gente ir pro norte? Toby, cadê minha câmera? Ela tá com você. Toby, não, tem certeza? Não, eu te dei no Big Banana. Acho que a mãe e o pai estão me castigando por me fazer viajar com você. Olha, a gente podia ir por aqui. Se liga, você que foi adotado. Aí chegamos na Torre Eiffel. Podia perder seu passaporte e ficar presa aqui. Pelo menos não vai ser no seu rabo. Como se eu tivesse um rabo desse tamanho. Igual seu pau, que é do tamanho de uma bom, a gente podia almoçar no Central Park. E você tem pau? Ah, qual é, gente? Ai. Ah, droga. Opa, deixa que eu pego. Ia se perdessem isso. Já estamos perdidos. Ô, George, isso aqui é pra você. É, esse cara não tá comigo, não. Valeu. Tá. Ah! Palhaço! Ah, vem cá! Desgraçado! Tá legal. Temos a tarde toda pra encontrar o hostel. Relaxa. É, só precisamos achar um lugar pra deixar as bolsas. Toby, diz pra ela que vamos ficar. Ah, vamos ficar. Aí, garoto do mapa. Olá. Ainda tá perdida? E aí? Conhecem um jogo chamado cricket? Toda vez que ela acordava assustada, ela colocava sua mão do lado da cama para o cachorro lamber. Isso fazia ela se sentir mais confortável, então voltava a dormir. Plic, plic, plic. Ela acordou de novo e desta vez foi ver de onde vinha aquele barulho. Cara, custava pôr um tampão no ouvido, algo do tipo? Não. Você viu isso? Era não. Só pôr um tampão. Não. Ela entrou no banheiro. E no espelho. Estava escrito com sangue, os humanos conseguem medo, lamber hein? Também. E pendurado no chuveiro estava o cachorro. E plic, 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 era o seu sangue. E assim termina. É isso. Olha, foi uma boa história. Foi boa. O quê? Foi muito boa. É um clássico americano. Não, é boa. Mas por que os americanos adoram sentar ao redor das fogueiras e ficar contando essas histórias assim? E o que mais você quer? Ah, a gente faz isso? A gente faz? Não. O que é que fazem, então? É, bom, a gente senta ao redor das fogueiras pra contar histórias reais. É isso. Histórias reais. Então conta uma história real, Horas. Vai lá. Eu vou contar uma história de verdade e não. Eu não preciso de luz e nem de efeitos especiais. Manda ver. Pra minha história ficar melhor. A história começa assim. Em uma noite escura, chuvosa. É sério. E o prêmio de melhor clichê vai para o Oscar. Tá bom, de boa, de boa. Continuando. É sobre um homem. Ele tá? Era gato? Não. Gente, o que, que é? Eu só quero saber. Ah, eu também quero saber. Eu não sei se é gato ou não. Vai, digamos logo. Que sim. Ele era gato. Pronto. Era. Tá? Esse cara tinha uma moto, certo? E ele tomava muito cuidado ao pilotar, porque tinha duas crianças lindas e uma linda esposa. E então ele estava voltando para casa numa noite. E ele chegou no cruzamento de Lemon Tree Passage, como sempre. Ele olhou para a esquerda, olhou para a direita, viu que não tinha ninguém. Então ele avança bem devagar e... Ah, meu Deus!
Ele foi atingido. Sério, ele foi atingido por um bando de adolescentes num carro. Eles passaram bem por cima dele. E então eles pararam pra ver o que tinha acontecido, né? Eles sabiam que não tinham atropelado ou passado por cima de um simples canguru. O quê? Toby! Ah, fala sério, cara. Cala a boca. Sério. Eles mataram o cara. E foram embora. Eram adolescentes, eles não queriam problemas pra eles. E desde então dizem que o fantasma desse cara assombra a estrada de Lemon Tree Passage. E toda vez que adolescentes passam por lá em um carro, uma luz brilhante ilumina eles durante o caminho. E é assim que se conta uma história de terror. Ah, essa história é real. Já viu ele? Claro que já, senão eu não acreditava nele. E onde fica? Dá 20 minutos daqui. Meu Deus, Toby, para com isso. E aí, o que vocês acham que vai ser quando a gente chegar lá? Olha, eu acho que vai ser bom. Ele disse que vai ser bom. Foi, ele disse que vai ser bom. E foi o que eu disse. Olha só, vem aqui, vem aqui. O que foi? Oh, é. O quê? Mas se você não ouviu ele dizendo que vai ficar quente, a gente pode fazer isso junto. O que você acha, hein? Vem cá. Fala sério, isso já funcionou. O que foi? Não. Aí. Pega a esquerda, isso. Pega a esquerda, isso. Vamos ver, vou ser borrado de medo, viu? Lemon Tree Passage à esquerda. Newcastle à direita. Vai dar certo, vocês vão ver. Você tem que ir mais rápido. Eu tô tentando. Mais rápido. Enfia o pé nessa merda. Aí se acalma. O que tá fazendo? Não tá acontecendo nada. Ah, tá, mas espera. Eu não tô olhando nada. Ali pra trás, na velocidade que estamos, vai dar certo. Olhando. Vamos ver se ele vai funcionar. Nada mais justo depois você me dá um beijo. Não, tá, eu quero que você me dá um beijo. Tá bom, continue olhando. Eu prometo que vai dar certo. Olha lá. 120, 130, ele vai aparecer ali, a qualquer momento. Olha lá! O que foi? Eu não tô vendo. São histórias reais. São histórias reais. Caramba! Mas eu não tô vendo. Como não tá vendo aquilo? Olha ali, não tá vendo aquilo? Olha lá! Olha. Tem certeza que não era um carro? Pode ser um carro, eu não sei. Olha só isso, não é um carro. Tô falando que era. Toda vez é a mesma coisa, a mesma luz. Qual é? Para de graça. Você viu que era um carro? Tá seguindo a gente por um bom tempo, não é verdade? Conta outra. Estamos saindo da área dele. Ele é sombra. E quando a gente sair, é como se ele entrasse numa espécie de buraco. Presta atenção. Vou fazer o quê? Fica olhando ali, ó. É um carro. Olha pra lá. Olha, tá vendo? Olha lá! Não falei? Não falei pra vocês? Isso foi espetacular. Vamos de novo! A gente tem que fazer de novo! Vamos de novo! Vamos de novo! Vamos de novo! O que me diz, hein? Ai, aquilo foi a maior brisa! É incrível! Vamos de novo! Aí, galera, melhor a gente ir embora, tá? Vamos pra casa, porque o Toby já tá bêbado demais! Eu tô bebendo muito lá em casa! Tem mais bebida aí, a gente vai poder curtir mais! Demorou! Então, estamos num hostel aqui em Melbourne. Certo. Tivemos que dividir o quarto com mais 20 pessoas e tinha uma garota que gostava... Pat Walkie! O quê? Eu pensei que eu tinha perdido. Maya Walkie, Walkie Maya. É um prazer te conhecer. Parece engraçado, né? Caramba, amigão, você tá muito acabado. Você é mais bonito que o seu amigo. Ah, é? Desculpa. Eu amava ele. Levava ele comigo pra todo lado. Só que agora eu tô velho demais. Quantos anos tinha? Ah, uns 16. Eu vou ver o pessoal. Olha, ele está errado. Eu não vou me enfiar ali.
essa rádio permanece no ar dia e noite com a programação que você já conhece e adora. E fique agora com o nosso giro de notícias. Maia? Eu não quis. Quem é você? Sammy, essa aí é a minha amiga, a Maya. Ela tá viajando com os amigos dela, são americanos. E bom? A gente tá vendo um filme, você tá afim de ver? Sério? Olha só. Tá cumprindo o que disse. Como assim? Beijando o máximo de australianos que puder. Primeiro, eu não beijei ninguém. E segundo, você que disse isso. Sério? Eu não falaria algo assim. Não, imagina. Oh, George. Boa noite, Emília. Ah, Sam. Chega. Está assustada? Você está? Eu não. Tá bom. Vamos voltar. Por quê?
merda, deixa ele embora! Agora a gente tem que se livrar dela. Vai! Anda! Anda logo! Vai dizer que você não quer. Porque tá bancando difícil agora. Vai. Segura ela firme. Vai. Cala a boca. Cala a boca. Segura ela. Ela não para de gritar. Que droga, para de gritar. A brincadeira vai começar. Sai de perto, fica bem longe de mim. Ei, ei, Maia, Maia, calma, tá tudo bem. Calma, shh. Onde eu tô? Dentro do armário. Você tá bem? Eu tive um pesadelo. Acho que tava sonâmbula. Oh, vem cá. Tá tudo bem. Prostituta. Basicamente, aqui na Austrália, a gente usa fucking pra qualquer coisa. Beleza. É. Tá. Fucking puta. É isso aí, cara. Agora deixa eu tentar. Muito bem, tá legal. Vai lá, tenta assim. Cuidado. Relaxa, isso aí seca rápido. Isso, ah, desculpa. Que bem, a gente faz. Tenta aí, vai. Up the boom, tá bom. No babies. E você chegou a ver aquilo ontem à noite? É, eu acho que vi, sim. Só que não um fantasma. E você? Não. Deve ter sido só luz de sinalização. O que eu tenho que fazer pra convencer vocês? Ficar no meio da estrada? Eu não acredito que ele tá fazendo isso. Fala alguma coisa. Vai se ferrar. Ah, beleza, eu tô te ouvindo. Beleza, bom. Eu tô aqui paradão no meio da Lemon Tree Passage e tá escuro pra caramba. Ele é tão esquisito. Cala a boca, isso é sério. Se liga, tamo passando por você agora. Ainda é nenhum sinal do fantasma, mas ele deve aparecer logo. Ai, caramba! Oscar, ele tá do seu lado, cara! Onde? Tá do seu lado. Tá bom. Segundo relatos, eu estou ao lado de um verdadeiro fantasma. Eu não consigo ver ele. Eu não tô vendo nada. Mas ele tá bem aí do seu lado, cara. Eu vou andar pra ver se ele aparece pra mim, tá? Fica parado aí, cara, senão vamos te perder. Tá bom, eu tô andando aqui na borda da estrada. Oscar! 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 O que ele fez? Me dá. É, a chamada caiu. Eu vou ligar. Alô? Aí, a gente tá voltando, então fica perto de onde você tava pra gente... Te peguei! Essa é minha gravação. Mas se você tem belas tetas como as da mãe do George, por favor, deixa uma mensagem. Vai, vamos voltar e pegar ele, tá bom? Beleza. Cara, fica frio. Você tá imaginando coisas. Isso não está acontecendo, tá bom? Ninguém sabe o que aconteceu além da gente, então para de paranoia. Esse som... É demais. Ô, Maia... Que tal a gente ir atrás do Oscar? É, acho que tem razão.
Eu não acho. Tem uma lanterna? Ah, o Oscar vai adorar isso. Aqui uma. E mais uma. E aqui, eu acho que tem mais uma. É isso aí, se divirtam. Não querem vir com a gente, querem? É, alguém tem que ficar aqui no caso dele voltar. Bom, beleza. Vocês ficam aqui e a gente vai atrás dele. Divirtam-se. Aham. Boa sorte aí com o cinto de castidade. É tão estranha. Ah, estranha, né? Bom, se essa é estranha, então, que tal essa? Hã? Talvez. Não, escuta. Hã? Hã? Não. Ah, tá bom. Essa aqui é um clássico, você tem que conhecer essa. Tá bom. Eu gostei. Ah, desculpa. É? Você tá me matando assim. Isso ainda vai te matar. O quê? Cigarro. Ei! Oh! Calma aí, tá tudo bem? O que é que tá acontecendo? Você tá bem? Tá tudo bem aí? Mas o que foi isso? O que é que está acontecendo aqui? Eu não sei. Tudo bem, só tenta manter a calma, tá bom? Tá bom. Tá bom? Tá ficando frio. Só espera um pouquinho, tá? A gente tem que poupar a bateria. Tá bom? Você... tá sentindo esse cheiro? Gasolina! Desliga o carro. Espera. Oscar, acorda, cara! Acorda! Acorda, Oscar! Acorda, cara! Acorda! Eu não acredito! Acorda, Oscar! Não! Acorda! A gente tem que levar ele pro hospital! Anda, vamos! Vamos! Não! Droga! Vai! Funciona! Droga! Ah! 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 Droga! Atende! Ah, mas que porcaria! A qual é? Atende essa droga! Atende! Ah! Ah!
George, eu não sei o que significa, mas... Droga, essa maldita porcaria! Ah! Número desconhecido. Você é mais bonito que o seu amigo. O quê? O que foi? Malas, ele tá morto. O quê? Me ajuda a tirar ele daqui. Deixa ele, por favor. Me ajuda. Deixa ele. Ele pode estar vivo, entenderam? Não, ele tá morto. Parou, parou. Calma. Tem vindo alguém. Por favor, estamos aqui. Socorro. Para! Ai, Deus. Olá. Onde ele está? Espera aí. Mas o que é isso? O que está acontecendo aqui? Ele estava aqui, não estava? Estava. Oscar! Quer saber? Não acredito em vocês. Eu estou confusa. Escuta aqui, parem com essa brincadeira, seus doentes. A gente não está brincando. Ah, não? Então cadê ele? Toby! Emília, espera! A gente não brincaria com isso. Quer saber? Eu nem sei mais no que acreditar. É sério, isso não é uma brincadeira. Ah, é? E eu preciso encontrar meu irmão. Emília, espera. Toby! Ah, espera. A gente tem que voltar pro carro. Ele sabe onde é que o carro tá. Ele já devia ter voltado faz tempo. Tá bom, mas onde? A gente combinou de se encontrar onde eu deixei ele. Espera aí, a gente tem que voltar pro carro, porque o Oscar... A gente tem que descobrir o que tá acontecendo. Aqui, eu tenho que achar meu irmão. Olha isso. Maya, para onde está indo? Tem uma luz ali. Que luz? Eu pensei que tinha visto a lanterna do Toby. Maya, para. Eu não sei o que você viu, mas eu não vi luz nenhuma. Quero fazer xixi. Beleza, então faz ali naquele arbusto. Vai, tenta aí. Vai, quero ver, hein? Up the bone.
Não, baby. Vai se ferrar! Bom, eu tô aqui parado no meio da Lemon Tree. Não, não, eu não tô vendo. Peraí, eu vou andar pra ver se ele aparece pra mim, tá bom? Tá bom, eu tô andando aqui na borda da estrada. Socorro! Socorro! Agora vamos brincar, gasolina! Gente, escuta, isso é o Oscar! Onde é que você arranjou isso? Só escuta! Vai logo! Não quer ligar. Olha, eu tô cansada de... Era o Oscar e alguém tava machucando Maya, ele. Todo mundo aqui tá cansado e tá assustado. Isso pode afetar a mente. Eu não imaginei nada. Eu Cala a boca, dizer... tá bom? De onde é que isso veio? Toby! Emília! Toby! Emília! Emília! São os sapatos do Toby. Toby! Corre. Tem
Gente, espera aí. Que merda! Então, o que o Oscar disse? O cara da moto. Isso não é real. Mas eu vi. Conta a história de novo. Esses adolescentes atropelaram um cara que vinha numa moto. É um aviso para não correr. Você acredita na história? Garota de 19 anos, desaparecida misteriosamente. Mas você viu? Não. Dia 26 de novembro. É hoje. Ah, meu Deus. Por que está nos perseguindo? É só uma história idiota. Ele não está nos perseguindo. Mas como você sabe? Você está exausta. Descansa um pouco. Essa é a história errada.
É, todo mundo gosta disso. Você quer ficar bancando difícil, é? Você vai gostar. Não quer mesmo? Não. Então eu vou te dar outra coisa. Toma isso! Para! Toma! Para! Qual é o problema de vocês? Faça eles pararem! Está feito. Ela ficou sonâmbula a noite passada. Deve estar assim de novo. Quem está aí? Apareçam, eu estouro seus miolos. Não, não. Não. Todo para. Eu faço o que você quiser. Está morto. Ela estava no armário, estava assustada. Olha! Mai!
Corre! Ela também tirou as roupas noite passada. Maya! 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 Não! Pega o salva-vidas! Se eu te soltar, promete que não grita? Promete? Promete? Socorro! Viu? Viu o que você fez? Vamos! Te vigiando. O que é? Vai me dizer por que tá aqui? Oh, meu Deus! Por que tá aqui? Tá bom. Não quero falar? Vamos fazer assim. Eu tô procurando George. Então, me diga, por que você está aqui? Ai, meu Deus, você tá louco! George. Thank you.
gostei de você. Pena que não vai dar pra brincar mais. Jesus. Que vai acabar antes do que você imagina. Você tá bem? Eu tô bem. Então tá. Temos que ir. Vamos, anda. Vem. Vem, eu te ajudo. Vem. Vem. Vamos. Você precisa se aquecer. Eu vou te aquecer. Eu vou te aquecer. Calma. George, cadê a Emília? Ela. Anda, levanta! Levanta! Onde ela estava? Ela estava aqui. Emília! Espera, eu vi alguma coisa lá embaixo. O quê? Eu não sei, foi como uma visão, algo do tipo. Temos que ir. Não, não, espera, você corre perigo. Não, não, eu tô seguro, mas é a Emília não. Tinha uma garota lá, tá legal? Eles jogaram ela lá e todas essas coisas que estão acontecendo com a gente aconteceram com ela. Não, espera, escuta. A polícia está procurando essa garota de Sydney que desapareceu depois de sair de uma balada no sábado, dia 26 de novembro. E daí? Dia 26 de novembro é hoje. Não temos tempo para isso. Ela, a Brianna. Temos que encontrar a Emília. Ah, meu Deus, tem razão. George. George! E eu vi o seu carro na estrada, cara. Eu encontrei com a sua amiga americana. George! O que é isso? É música. O que o Sam está fazendo aqui? Hã? É o carro dele. Ele não deve estar longe. Maia! Emília? Maia! Emília! Maia! Emília, meu Deus!
Eu tava com medo. Tá tudo bem. Tá tudo bem? Ela tá bem, tá tudo bem. Mas quem fez isso com você? Foi o Sam que fez. A gente tem que sair daqui, ele tá armado. George, anda logo com isso. Você vai ficar bem, tá legal? Eu juro. Anda logo, solta ela. Tá difícil. Vê se tem uma faca no carro. Eu já volto. Eu já volto. Tá bom. Você vai ficar bem. Divirtam-se. Não se atreveria. Tá vendo isso? Você gosta? Que foi? Não vai dizer nada? O seu amiguinho era muito mais falante. Tudo bem. Tá vendo isso? Eu não tô louca, tô. Você tá vendo. Tá sentindo. Ah.
talvez não esteja tão afiado quanto eu me lembro. Maya. Sou eu. O George. Maya. Esse nome é tão estranho. Eu acho bem estranho. O que você fez com o Oscar? O mesmo que eu vou fazer com você. Mas um pouco diferente. Com ele, eu usei gasolina. Você prefere ser estrangulado? Sentir minhas mãos sufocando você? Não vai conseguir gritar. Nem um pouquinho. Quem é você? Saki. O que você quer? Solta! Sen, o que é que você está fazendo aqui? Oi. Tá mais velho. Boo. Não faz isso! Não! Não! Tá na mira. Eu e o seu irmão nos conhecemos há muito tempo. Não escuta ela. Eu tô ofendida. Que grosseiro da sua parte esquecer nosso aniversário. Já faz 5 anos. É bodas de quê? Rubi? Diamante? Madeira. Não é nada apropriado. Do que ela tá falando, Sam? É, Sam. Conta pra ele o que aconteceu. Vai se ferrar. Então eu conto. Era uma noite escura e chuvosa. E você me matou! Não ouviu o que eu contei? Eu disse que era uma noite escura e chuvosa. O que ela tá falando? Não é nada, cara. Nada! Foi só a diversão. Eu quero ouvir da sua boca. Tá bom. Bem, eu... Tô esperando. Você estragou a minha vida. Estraguei a sua vida? Essa é a ideia. Nunca estive em uma audiência antes. Uma última coisa. Você não viu a luz? Vai ver quando morrer. Terminamos. Gostei de brincar. Eu tô adorando esse aniversário. Fico muito contente que você tenha vindo. Me trouxe o presente?
Sam, você precisa se entregar. Pra quê? Pra ela te matar também? Eu não espero que seja tão previsível assim. Eu adoro surpresas. Olha só. Vou facilitar as coisas pra você. Eu vou me virar e vou contar até 5. Oh, para! Sam, o que é que você está fazendo? 2. Não pode enterrar isso, Sam! 3. George, feche os olhos, cara. O que é que você vai fazer? Sam! 5. Foi mal. Não, Sam! Não! Deixa ele! Ah, meu Deus! O que eu fiz? Maya? O quê? O quê? Não. Quem foi? Foi ele. Ele se matou. Você tá bem? O que aconteceu comigo? Não era você. Eu não entendo. Por que ele... Acabou.